de ferver um leitinho, ó, deu uma nata. Vou colocar aqui pra mim um cafezinho com leite. Mas cuidar pra não entornar, né? O melhor leite que tem. Delícia. Vou colocar mais um pouquinho que eu adoro leite. Uma delícia. Agora nós vamos buscar esterco. Nada mais, nada menos o quê? Cocô de vaca que nós vamos buscar. Que é ótimo, né? É um esterco muito bom. Que lindo o ninho do passarinho. Tem dois. Dois ninhos. Três, mãe. Olha aí. Ah, tem mais um ali. Nossa, muito lindo. Oh, que delícia. Olha essa sombra. Oh. Nossa, você coloca uma gangorra aqui, uma rede. Ó. Oh. Agora nós vamos pegar o esterco. Tem bastante aqui. Ó, o gado tá todo lá em cima. Que delícia. Aqui é o famoso nada, nada, nada. Aqui é um nada colocando essa. E tá sequinho o esterco, ó. Já tá bem seco. Tá cubado esse aqui, ó. Já tá bem seco. Tá bem seco. Bora. Quer que eu leve? Você tá inchado? Vambora. Colocar o esterco pra colocar a mudinha. Nós não cortamos ainda a mudinha. Não, não. Corta a mudinha. Deus com a benção, vai ficar boa, boa. Vai sim. Vai dar muito suco de acerola. É o suco que eu mais gosto. É o de acerola. Olha como que nós limpamos o pé de urucum. Olha quem veio ajudar. O pé? É, não pode pôr o pé. Você pode colocar água, Maís, pra molhar aqui. Agora pra fazer mais, vou ter que cortar esse raminho aqui. Dá pra fazer duas. Aqui já colocou uma. Aí ela vai brotar. Oxigênio só pela pet aqui, ó. Na boca da pet. E aí ela vai brotar. E vamos deixar ela aqui num lugar bem arejado. Não pode molhar todo dia, né, mãe? Olha que lindo esse pé de alface. Só na roça mesmo, para encontrar um pé de alface desse tamanho. E ó, as folhas todas estão bonitas. Lá em Lagoa Santa, para comprar um pezinho de alface desse aqui, caridade. E lá é só o pezinho de alface desse tamanhozinho, assim, ó. É R$2. Aqui comprou por R$1, olha o tamanho. Agora que o banheiro tá limpo, vou colocar uma pedrinha sanitária. Rafa comprou dessa aqui, ó. Vou colocar no banheiro, fica bem cheiroso. Coloquei um tapetinho. Esse conjuntinho aqui de tapete é minha tia que faz. Olha que gracinha. Muito bem trabalhado. Já coloquei a pedrinha sanitária, tá limpinho, tá cheiroso. Aqui tem sabonete, ó. Tem sabonete líquido e sabonete em barra pra lavar bem as mãos. Aqui, gente, é mancha, como é terra, né? Mas aí tá limpinho o banheirinho. Que cheiroso. É o único lugar que funciona a internet, é ali em cima na árvore. Tchau, cantinho. Vou lá que a minha mãe tá me esperando pra terminar de arrumar o almoço. Senão você já viu, né? Mãe é mãe, senão ela vai ficar brava, vai encher o saco. Senão minha mãe fica nervosa. Falei com ela que eu ia vir aqui responder minha irmã. Já respondi minha irmã. Mas aí eu não resisti, tive que dar uma olhadinha em outras mensagens. Mas o sinal é tão ruim. Ai, gente, pra abrir essa porteira aqui. Ai, abri. O sinal é ruim. Aí fica complicado. Não dá pra assistir vídeo do YouTube, não dá pra... Só o máximo que dá é pra responder o WhatsApp e ler mensagens, né? É, baixar vídeo, jamais. A internet ali, o sinal é bem fraco. O almocinho de hoje é carne moída com batata. Aqui eu vou fazer o almeirão, angu, feijão e arroz. Olha que lindo esse feijão.
Tá muito bonito o feijão. O angu nosso tá cozidinho. E a batata. Tudo prontinho. O feijão já tá prontinho. Ficou bem refogadinho. E vamos almoçar. Olha como ficou bonita a batata. Angu cozidinho. Feijão. Tá bonito. Uma delícia.